Salve, salve, tropinha, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vou mostrar algumas dicas de como tá jogando solo versus squad e também vou repassar a minha acessibilidade pra vocês. Vou pegar essa Thompson aqui, tropa, que eu vi um cara passando, ele já me viu também. Eita, tomou o famoso. Essa arma, tropa, da Thompson é muito boa, né, pra curta e média distância. Tá bom, galera? Então nesse vídeo aqui vou repassar essas informações, né, de como tá jogando, movimentação, personagem pra jogar solo versus squad e muito mais. Bom, galera, aqui em Peak é um local, né, que cai bastante jogadores. E se vocês souberem jogar direitinho, vocês conseguem sair com mais de 10 kills, né? E então, aqui em Peak é um local que eu gosto de cair bastante. Eu fui marcado, tropinha, aqui pelos jogadores, né? Eles estão sabendo minha localização, tá certo? É, deixa ele vir. Mas tem que ter em mente... Tô escutando os passos, tropa. Acho que vai vir pela direita. É, vem pela direita. Deixa eu ver. É, tomou o famoso novamente. Eu consegui matar essa pessoa aqui, esse jogador, no início do... da partida, tropa, então ela foi revivida pelos jogadores. Então, galera, a primeira dica que eu repasso pra vocês é ter os personagens, né, que aguenta dano e também os personagens que estão em meta. Estou vendo o carinha ali, tropa. Deixa eu ver se vai pegar o carro. Não vai pegar o carro. Eita. Mostrei minha localização, não queria ter feito isso. Eita, atirou em mim, mas rapaz, que caba safado. Eu acho que ele vai vir pro outro lado. Vou pegar esse outro lado aqui, tropinha, que acredito que ele vai vir por aqui. Porque os caras são assim, gostam de pegar pelas costas. Não, mas rapaz, tem um cara lá na frente, não sei se é ele. Tomou o famoso. Eita, eu não acredito que ele vai papou-me aqui, ó. Acaba nojento. Calma aí, consegue levar o seu também? Toma 94. Mas rapaz, papou-me aqui, o tropa. Eu não gosto quando os caras papam aqui, ó. Pelo amor de Deus. Mas vai tomar ruxadão do Tatsui aqui. Tome, tome esses peitos, ó, aí mesmo. Só de raiva. Pegue. Toma. É... Peitão também mata, tropinha. Peitão também mata. O importante é você levar kill, né? Bom, galera, faz tempo que eu estou marcado pelo adversário e eles não vêm. Eu acho que é um bug, né, que aconteceu. Já aconteceu isso com vocês, tropinha? De vocês ficarem marcados, mas quando vai chegar perto do adversário, né, ele não é localizado. Então isso tá acontecendo comigo aqui. Não sei se aconteceram com vocês. Bom, galera, aqui no drone, né, mostrou alguns adversários. Tá certo também, é, começaram a atirar. Então eu vim aqui só pra ver como é que... É, tem carinha aqui, tropa. Vou ficar aqui caladinho. Mas pia. Vem, caba, vem. Vem, berigelo. Bom, deixa ele pegar o retão aqui. Acho que não me viu. Toma, famoso. É, colocou o jump. Pera aí que você leva o ruxadão. É, tomei costa. Mas, rapaz... Pegue. Vem, vem. Tomou também. Galera, essa combinação que eu estou é muito boa. Já levei aqui os dois. Abriu o terceiro aqui. Tome. É. Tomo famoso. Bom, galera, o primeiro personagem que eu repasso pra vocês é o Tatsui pra jogar solo versus squad. Por que, Valdir? O Tatsui? Porque, galera, quando vocês finalizar um inimigo, vocês têm que sair da trocação. Ou seja, se você tretou com esses inimigos aqui, vocês têm, né, que ir pra outro lugar. Não ficar no mesmo lugar. Tá certo? E o Tatsui vai lhe proporcionar essa velocidade, né? Então, quando vocês... é conseguir deitar o inimigo e finalizar, não fique no mesmo lugar, porque os jogadores amigos dele, né, vai vir até o local onde você finalizou o adversário. Então o Tatsui vai ajudar tanto na hora do rush, né, ou também para fugir do local e pegar um cove, ou pegar uma posição bem legal, né, para você conseguir visualizar os outros inimigos e depois, né, é conseguir matar ele com mais facilidade, beleza? E para combinar com o Tatsui, tropinha, vocês podem colocar a habilidade aí do Antônio, que é uma habilidade muito boa, e também da Shane. Esse é um combo bem legal. Mas o extra, tropinha, que é o mais diferencial, que é o do Pet Cascudinho. Isso mesmo, o Pet Cascudinho, tropinha, vai lhe ajudar demais, principalmente se você joga solo versus squad. Mas por que, Valdir? Qual a habilidade do Pet Cascudinho? Vou dizer para vocês agora, beleza? Bom, galera, o Pet Cascudinho é muito boa a habilidade dele pelo seguinte motivo. Ele vai reduzir o dano de ataques com faca e balas pelas costas em 25% até 150 pontos. Há um tempo de recarga que é 90 segundos. Então, tropa, apesar desse tempo de recarga ser muito alto, a habilidade dele, né, do Pet Cascudinho, combina muito bem com esse combo da habilidade. Mas é claro, tropa, se caso vocês não queiram jogar com o Pet Cascudinho, vocês podem jogar com outro Pet, como por exemplo, o Pet, né, do Punk, né, que vai reduzir aí o tempo de... recarga das habilidades ativas, tá bom? Bom, galera, caso vocês não queiram jogar com esse outro pet que eu falei, vocês podem colocar o pet Draquinho, porque quando o inimigo, né, fica relando o kit médico, vai mostrar a localização para você. Então, pet Draquinho é bem interessante, bem importante para você jogar com esse combo, tá bom, galera? Então, tropa, esse é um combo, né, que está bastante em alta, né, atualmente no Free Fire, né?
Então, como você sabe, você tem que colocar o Tatsuya, colocar o pet aí, né, Draquinho, ou o pet, né, do Cascudinho. Aí vocês podem colocar o Antônio, o Ofra e também pode colocar a Shane, beleza? Aí caso vocês não queiram jogar com o Ofra, pode tirar ele e colocar o Luquito, que é uns personagens que cabe muito bem, né, pra você jogar solo versus duo, beleza? Aí vocês podem colocar também, galera, caso vocês não queiram jogar com o Luqueta, que é mais velocidade, né, vocês podem colocar a Kelly, beleza? Tá bom? Então esse é um combo, né, de personagem que eu repasso pra vocês. Então, galera, como vocês podem observar, já estou aqui com 8 kills, né? Então é só subindo, tomou o famoso carinha aqui. Então vou tentar finalizar, porque tem um cara lá embaixo, tropinha de Bart, não sei se é de Bart, mas ele tá com tudo, né? Aqui no meu colete. Então, realmente aqui em cima não vai funcionar, tropa. Eu tenho que sair daqui porque o portal tá pra cá. Então, eu vou descer porque os caras vão vir, né, galera? Então, eu tenho que descer aqui, senão vai dar problema pra mim. Olha, tem um cara lá em cima já, tá vendo? Só escondidinho. Eita, tá vindo um cara aqui. Vou pegar aqui. Vem, vem. Vai tomar o famoso tumor. Então, já estou aí com 10 kills, tropinha. Então, eu vou sair daqui porque a safe tá vindo. Vou pegar uma posição melhor, porque aquele cara tá muito chato também de Bart. Não sei se é de Bart que ele está, tropa. Ah, puxou pro carro. Tomei de novo nas costas. Já pegou o cara lá em cima? Pera aí, pega esses peitão aí mesmo. Subiu no portal, tá vendo, tropa? Então, aqui caiu pra mim. Coisa boa. Vou pegar aqui uma posição melhor, tropa, porque a safe já fechou de novo. Não, acho que a zona vai me dar kill, a zona, tá vendo? Cadê? Deu a kill. Então, galera, já estou... Ó, tá de Bart. Cara chato, meu amigo. Muito chato esse cara ali. Não gosto de cara que joga de Bart, pelo amor de Deus. Parece que vai rushar nele lá, ó. Vai rushar. Vou ter que obter essa kill logo. Tá de Sonya. Deitei. Vou finalizar. Fiquei querendo papar minha kill, mas, rapaz, que caba nojento. Bom, galera, a minha acessibilidade, né, falando pra vocês agora, a minha acessibilidade é tudo aí de 90, né, pra baixo, tá certo? Mas vocês podem colocar a acessibilidade do jogo que vocês mais identificam, beleza? A red dot minha, tropa, geralmente fica de 95, tá certo? A geral fica 95, é tudo nessa base, beleza? Mas o que muda mesmo, tropinha, pra mim, é a questão da DPI. Eu uso 1100, tá bom? E o tamanho do meu botão, tropinha, atualmente, né, de atirar, está em 75, galera. Então, se vocês, né, querem ir testar minha acessibilidade, ou a minha DPI, é 1100 e também o tamanho do botão é 75. Então, galera, com esse tamanho do botão, né, tá bem interessante. Eu consigo jogar com mais facilidade, né, puxar mais capa, aliás, com mais facilidade. Não sei se vocês vão conseguir, né, porque o meu celular tem uma tela muito grande, tropa. Então, o botão ajuda também, beleza? Então, já estou aqui com 14 kills. E vou fazer minha 15ª. Então é isso, galera. Consegui dar o boiar, né? Jogando solo versus squad. Então curta e comenta. E se inscreva no canal para receber mais vídeos aí de Free Fire. Beleza? Então, rapaziada, tamo junto. É nóis. E tchau, tchau, tropinha.